Às vezes uma pessoa de 60, 70, 80 anos que chega no teu consultório com 4, 5 pares de dentaduras. Que extraiu aos 10, 12 anos. E que você magistralmente instala lá 4 implantes em um trabalho fixo e transforma a vida do cara. Sim, com certeza. Essa é a maior satisfação, a satisfação que a gente tem. Que a gente pode receber. Espero que quem esteja começando também pense na satisfação pessoal. Se pensar só no dinheiro, não, nem sempre paga.